sobre micropigmentação aqui no programa. A micropigmentação é fundamental para dar aquele botox natural ou também para deixar a gente assim com o rosto mais personalidade, não é, Jô? Sim. Claro, fala em micropigmentação, a gente não tem como não falar com a melhor, que é a Joselaine Bruno, que é a melhor aqui do Rio Grande do Sul. Jô, me diz uma coisa, a micropigmentação, ela serve só para quem não tem pelos ou para quem tem também? Para ambos os casos, porque ela define e faz todo aquele contorno mais perfeito do olhar, né, da simetria do rosto. Então, até para quem tem pelos, né, todo mundo tem um pelinho, é difícil aparecer aquela pessoa carequinha de sobrancelha. Então, quando a pessoa tem um pouco mais de pelo, ela fica ainda mais natural, porque ela só faz aquele fundo, aquele leve preenchimento. Claro. E aí a gente consegue fazer aquele contorno valorizando o olhar, né? E para aquelas pessoas que têm bastante pelo, qual é a função da micro? Eu pego pessoas que têm bastante pelo, mas para fazer o design, e tem pessoas que têm bastante pelo, em especial uma falha específica. Claro. Às vezes é aquela sobrancelha bem densa, mas o começo quase tu não percebe, tu não enxerga aquele começo, ou o final é falhado, ou tem uma falha bem no meio. Então, às vezes, não é porque você tem um monte de pelo, você não precisa então a fazer. Micropigmentação pode ser parcial, só para preencher alguns Pode, espaços. Muito, com certeza. Muitas pessoas vão para fazer o design e aí eu mostro o que pode mudar na hora de fazer a avaliação e elas se surpreendem como faz uma diferença. Na hora da avaliação, tu faz uma simulação, não? Faço também. Pra pessoa ter assim a ideia do resultado final. E 90% das pessoas ficam mais bonitas. 90% precisa. Acho que mais. Eu Olha, acho que tá sendo muito humilde. A maioria. 99%. A maioria. Sempre dá pra dar um desenho, uma erguidinha, uma valorizada. Pois é, você sabe aquelas sobrancelhas que a gente vê nas capas de revista, nas atrizes, e que são assim perfeitas, que tem aquele arco perfeito. Ninguém nasce assim, não é, Jô? É muito raro. É muito raro, não é? É muito raro. E a sobrancelha, ela tem aquele poder assim de levantar a expressão, não é? Com certeza, como a gente já repetiu em outros programas, rejuvenesce até 10 anos, dependendo da pele, dependendo do formato. É gritante a diferença. Por isso que eu convido o telespectador para entrar na página, lá no Face, olhar as fotos, olhar os comentários, porque é muito importante tu ter o feedback das clientes, porque como eu digo, gente, página é uma coisa que a gente pode se defender, mas a gente não pode ir lá pagar um comentário, uma crítica. Então isso é muito bacana, que é a questão assim da indicação pelo programa e da indicação dos próprios comentários que tem na página. Fotos é muito importante ver. Né? Com certeza. As minhas fotos não têm Photoshop, eu nem sei. E a Jô dá cursos também, também de micropigmentação. Então, como ela dá cursos, quanta gente aprende. Muitas meninas já passaram por mim, estão fazendo sucesso. É só entrar lá, me perguntar, eu passo o contato para vocês que querem fazer o curso para ter aquela referência, né? Claro. Agora eu tô fazendo um curso mais personalizado ainda, que ele é um curso individual. Ai, que bacana. Onde eu me adequo, né, à necessidade da menina, porque antes o que acontecia? Ah, eu trabalho, eu só posso nas férias, eu só posso de manhã, então ficava mais difícil de fechar a turma. Então agora você me diz o que fica bom e eu me encaixo de acordo, né, com o teu horário pra gente conseguir fechar o atendimento. E é uma renda muito boa, não é? Maravilhosa, né, cara? Maravilhosa. Você já começa com uma renda bacana, assim, claro. Sabe? Dificilmente você não vai fazer no mínimo uma, duas pessoas por semana. Então é muito bacana. Hoje em dia, na área da beleza, ao meu ver, é o que tem o retorno mais rápido. Com certeza. Jô, me diz uma coisa, as pessoas que querem fazer micropigmentação, ela dói, não dói? Porque a maior parte da dúvida das pessoas é em relação à dor, não é? Sim. É, o que que eu escuto de todas, de quase todas, Josi, a tua, porque conta muito, a leveza da mão, o equipamento, então a prática, isso conta bastante. Mas o que eu escuto muito é, Josi, é inferior a tirar a sobrancelha com a pinça. Com a pinça é muito ruim, é pior. Então, né, porque é aquele...
aquela atrito assim, constante, então tu sabe que daquilo não passa. Claro. E além do mais, você sabe que eu uso anestésico, né? É a primeira arranhadinha que a gente demarca. Eu não sou parâmetro porque sou muito forte pra dor, entendeu? Não, tu faz sem anestésico. Eu faço sem. Tem algumas pessoas que dizem não precisa. É. Ou seja, resumindo, gente, é muito suportável. Muito suportável. Tá, e pra quem tem uma festa, um casamento e quer fazer a micropigmentação antes da festa pra ir, perfeita. Quanto tempo antes tem que fazer? O ideal é fazer uns 5 dias antes. Uns 5 dias pelo antes. Pelo menos isso, porque tem pessoas que não querem ficar com ela um pouquinho mais marcada. Mas pra mim também não é parâmetro. Cansei de fazer em sábado e a pessoa ter festa à noite. Aí aquele truquezinho de não fazer muito marcado, claro. Não fazer muito escuro. Porque, gente, tem pessoas que vão no maquiador e o maquiador passa um cajal preto na sobrancelha, né? É. Eu já vi maquiagens assim, que eu disse, gente, isso aqui é muito mais forte que uma pigmentação. Então, se a pessoa quer fazer no dia da festa, não tem problema. Até a noite ela vai se maquiar, ela vai corar a pele, ela vai passar um batom, vai colocar uns cílios postiços, então não vai ficar nada gritante. Mas eu respeito aquela pessoa que prefere fazer depois da festa ou fazer no mínimo 5 dias antes. No mínimo 5 dias antes pra no dia ela já tá clarinha, direitinha, né? Que é motivo maior para dar uma levantada no visual do que fazer uma micropigmentação, ligue agora. Garanta o seu horário com a Jo, porque os horários são muito disputados, a agenda está sempre lotada. Se a gente pode fazer com a melhor, pagando a mesma coisa que paga e para é rápido outras, também, né, Carmen? A pessoa não vai perder uma tarde toda. É coisa de 30 minutos. Não, e o fato de ser a melhor, o teu valor não é o mais alto. Não é. Pelo contrário, não é? Não é. É um valor bem tranquilo, bem parcelado. Eu digo justo, sabe, amor? É isso que vale, sabe?